Muito emocionado, Daniel Vilela ficou o tempo todo ao lado do pai. Era o fim de uma batalha que já durava quase 3 meses. Ele era muito novo, muito vigoroso, muito forte. Eu queria viver. O meu avô faleceu com 94 anos. Os tios dele, todos próximos de 100 anos. Então a gente sempre acreditou que ele também chegaria próximo aos 100 anos. Quando eu despedi dele, nos últimos momentos dele, eu falei, pai, não era isso combinado. O senhor tinha que ter chegado na idade do meu avô, né? Acho que esse era o meu desejo como filho. Mas já que possível, espero que ele possa estar descansando em paz agora. A família recebeu a solidariedade do novo prefeito de Goiânia, Rogério Cruz, companheiro de Maguito, na chapa vitoriosa das eleições do ano passado. É uma emoção muito grande, é um momento em que nós estamos dando o último adeus ao nosso amigo. É um momento muito difícil em que nós precisamos buscar muita força em Deus. Precisamos buscar muita força através do Espírito Santo para que possa nos orientar em seguir em frente e cumprir todos os objetivos que ele deixou para nós na cidade de Goiânia. O governador Ronaldo Caiado também participou da despedida. Neste momento aqui, como amigo que fui na trajetória de vida política do Maguito, nós temos a mesma idade, é dizer que vocês viram o quanto ele lutou e superou o vírus, mas não superou as complicações advindas do Covid-19. E neste momento eu peço a todos, gente, a vacina está há poucos dias, vamos tomar cuidado maior, vamos poder fazer com que a gente tenha um menor número de complicações, porque além da contaminação, tem as complicações advindas do Covid. Antes de chegar em Jataí, na região sudoeste de Goiás, o cortejo com o corpo passou pelas principais ruas e avenidas de Aparecida de Goiânia, cidade que Maguito Vilela administrou entre 2009 e 2016. Na porta da prefeitura, uma homenagem feita por moradores e servidores do município. De lá, o corpo foi levado para o Palácio das Esmeraldas, que foi a residência oficial de Maguito, entre 94 e 98, período em que foi governador de Goiás. Na madrugada, o avião com o corpo de Maguito pousou no aeroporto da cidade. E de lá, levado para o ginásio de esportes de Jataí, o Vilelão, feito por Maguito no período em que foi governador. O futebol, uma das maiores paixões, esteve presente o tempo todo, com camisas dos times mais queridos. O velório foi aberto ao público. Muita gente fez questão de se despedir de perto de um dos filhos mais ilustres da cidade. Uma grande liderança em Jataí, no estado de Goiás. Né? Então, o povo goiano está comovido com essa perca. Então a gente também, filho de Jataí, a gente sente, estamos aqui para prestigiar os últimos momentos. Ele é um grande homem, um grande político, vai ficar na história de nós jataienses, por todo o estado de Goiás. Nós somos amigos de adolescência, então para nós vai fazer muita falta, saudades. Amigos da política também lotaram o ginásio. Grandes vultos geralmente não morrem, né? Elas permanecem vivos através do seu exemplo, do seu testemunho. O Maguito faz parte, primeiro, da história da minha cidade. Eu, como cidadão, não poderia deixar de falar aqui da gratidão que nós temos ter uma cidade antes e uma depois de Maguito. Segundo, realmente, pela relação que nós construímos, né? Uma relação que é recente, né? Pela trajetória do Maguito, mas que realmente marcou a minha vida. Luiz Alberto Maguito Vilela tinha 71 anos. Começou na política sendo vereador de Jataí, e depois foi eleito para todas as funções públicas de Goiás. Foi deputado estadual, deputado federal, vice-governador e governador de Goiás. Faltava apenas ser prefeito de Goiânia, cargo que foi eleito nas eleições do ano passado, mesmo hospitalizado em mais da metade da campanha. A batalha pela vida durou 84 dias. Maguito Vilela testou positivo para o coronavírus no dia 20 de outubro do ano passado. De lá para cá, o estado de saúde do político foi se agravando, com períodos de melhora, que traziam esperança. Mas uma infecção pulmonar, causada por fungos e bactérias, foi o fim da linha para o prefeito licenciado de Goiânia. Nos últimos dias que antecederam, ele estava bem, né, interagindo,
entendendo, articulando a fala. E isso é um roteiro que acontece, que aconteceu com ele, acontece muito com outros pacientes. Infelizmente vai continuar acontecendo se nós continuarmos entendendo que não, que essa pandemia não existe, né? Na verdade a pandemia existe, nós estamos numa guerra e as pessoas precisam entender isso. Maguito foi sepultado no cemitério de Jataí sob forte comoção. Foi colocado no mesmo jazigo onde estão os pais, um filho e duas irmãs, mortas em agosto do ano passado, também vítimas da Covid-19. Nós temos uma família muito unida, que foi aí arrasada por essa doença. São três irmãos e isso para nós tem sido muito duro, né?